ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Homem é preso e droga apreendida em embarcação que saiu de São Paulo de Olivença, região de fronteira entre Peru e Colômbia. Tiroteio em bar no bairro Santo Antônio, na zona sul de Manaus, deixa 5 pessoas feridas. Eleições. TRE intensifica a fiscalização nas ruas para coibir crimes eleitorais. Dia D de combate ao câncer de mama e colo do útero leva mulheres às unidades de saúde neste sábado. E ainda, alunos da UFAM que vêm do interior e de outros estados enfrentam dificuldades na capital. O Jornal em Tempo já está no ar. Boa noite. Pelo menos 30 quilos de maconha do tipo skunk foram apreendidos hoje em uma embarcação. A droga veio de São Paulo de Olivença, na região de fronteira do estado. Um tripulante acabou preso. Foi por volta das 7 da noite de ontem que a polícia conseguiu localizar os quase 40 quilos de maconha do tipo skunk. O material estava em uma embarcação que vinha de Tabatinga, no interior do Amazonas. Essa droga ela vinha acondicionada no porão da embarcação, numa área de difícil acesso. Ao fazer a revista e ao chegar no tripulante responsável pelo porão, ele indicou o local, abriu para a polícia, nós conseguimos fazer a apreensão desse material que estava dissimulado na estrutura da embarcação. Robenilson Ramos Moreira, de 24 anos, era um dos tripulantes do barco e confessou que transportava a droga desde São Paulo de Olivença, distante 985 quilômetros em linha reta de Manaus. Ele receberia pelo transporte R$ 27 mil reais. A droga, de origem colombiana, seria usada para abastecer bocas de fumo da capital. Essa ação aí é uma ação aí pontual, estratégica, que vai continuar aí para a gente tentar aí identificar essas embarcações que fazem esse transporte de droga pelos rios do Amazonas. Rubenilson não tinha passagem pela justiça. Ele foi autuado pelos crimes de tráfico de drogas e associação ao tráfico. Há uma semana das eleições, o Tribunal Regional Eleitoral intensificou fiscalização nas ruas. Nesse sábado, várias ações foram realizadas para coibir irregularidades eleitorais. Bandeiras do Brasil estampadas com o rosto de um candidato foi uma das maiores irregularidades encontradas. A bandeira do Brasil é um símbolo nacional, então isso é crime. Com o apoio do Manaus Trans e Polícia Militar, juízas de propaganda do Tribunal Regional Eleitoral passaram por vários pontos da capital na manhã de hoje para fiscalizar irregularidades eleitorais. Hoje nós encontramos assim, trio elétrico, né, que é proibido por lei, é bem claro isso, numa carreata de um candidato. São as irregularidades de propaganda eleitoral que a gente faz, a gente fiscaliza, né, nessas ações. A maioria dos locais fiscalizados foram através de denúncias, recebidas pelo aplicativo de mensagem no número 992952018. A ação começou às 8h30 da manhã e terminou às 11h30. Ninguém foi autuado. Mais de 500 agências dos Correios devem parar as atividades em todo o país porque não geram lucros. Só este mês, 41 unidades fecharam as portas em 15 estados, entre eles o Amazonas. Três agências já fecharam em Manaus. Essa do Educandos foi uma delas. Quem precisou do serviço ficou na mão e teve que ir para outra mais distante. É uma falta de respeito com a população, né? Porque a gente precisa dos serviços deles e de nenhuma maneira fica. Não dá assim, um retorno para nós. Eu acho isso um absurdo, porque tinha que ter correio para todos os bairros, né? Os Correios decidiram fechar pelo menos 513 agências em todo o país, o que deve atingir pelo menos 5.300 funcionários. Essa decisão causa polêmica. A medida foi aprovada em reunião realizada em Brasília. Segundo a estatal, as unidades desativadas estão em imóveis alugados. Ficam próximas de outras agências e não geram lucros. Há uma grande preocupação nossa do sindicato
inclusive em relação a essa realocação dos companheiros. Ou seja, os companheiros foram notificados do fechamento das agências, e aí, diante dessa situação, fica aquela preocupação, onde será realocado os companheiros, e se não houver vago, o que irá acontecer com os companheiros? Em Manaus, 15 funcionários já foram remanejados para outras agências. A preocupação é que muitos deles sejam demitidos. Fechamento de agência dá um prejuízo principalmente à sociedade, que vai ter que se deslocar até uma agência mais próxima, isso causando ter que pagar ônibus, criar condições de pegar encomendas pesadas, cria vários transtornos na sociedade que nesse momento não poderia até acontecer. A economia anual com o fechamento das agências somada às demissões é calculada em 190 milhões de reais em todo o país. Só em outubro, a empresa já fechou 41 unidades em 15 estados. Em nota, a assessoria dos Correios informou que não haverá demissões e que o fechamento dessas agências faz parte do processo de reestruturação da rede de atendimento. A seguir, tiroteio em bar deixa 5 pessoas feridas no Santo Antônio, zona sul de Manaus. E ainda, Dia D contra câncer de mama e colo de útero leva mulheres às unidades básicas de saúde neste sábado. É daqui a pouco.